moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. Rua rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, aquela lixo. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, fica tudo assim, aí depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa. A rua vira um rio, assim, essas coisas, depois entra barro dentro de casa, entra tijolo, entra aquela sujeira, entra lixo, entra rato. A moradora passou a manhã limpando a casa.